Ai, ele é lindo. Moderno. Faz meu tipo. Super na moda. Estiloso. Gostoso. Eu tomaria banho com ele todos os dias. É verdade, olha só. Tá vendo? Por acaso, vocês sabem que horas... Que horas são? Oi? Champion Yacht, agora com novas peças para trocar. Champion Yacht, o original troca pulseiras.